E aí pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. Se for novo por aqui, se inscreva, deixe seu like, compartilhe. Nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando a diferença entre a maneira que eu jogava e a nova técnica que eu estou aprendendo. Temos aqui uma bola na reta, eu vou tacar com efeito 3 horas da maneira que eu tacava antes. E uma tacada utilizando a técnica. Tacada 3 horas da maneira que eu tacava antes. Eu teria que fazer uma compensação. Agora, utilizando a técnica, pode ser que eu não acerte de primeira, porque eu ainda estou praticando. Mas vamos lá. Sem fazer compensação. Mais uma vez, fazer uma puxadinha com efeito lateral. Vou bater 5 horas. Não saiu tão bem executada. Como eu disse, eu ainda estou praticando.